Sete, Libânio e Lyon, dois grandes alas. E Lucas lá na frente, no lugar do Renato. O Peri é o técnico já há um bom tempo da equipe Minas Tenista. Time do Praia, definido pelo Morcegão. Olha o Minas chegando aí, grande finta. Gustavinho, lá volta, tira embaixo do gol a defesa duas vezes. O Guin salva o Praia clima de rivalidade, é clássico regional. O Triângulo Mineiro contra a Capital. E olha o goleiro fora do gol, Gustavinho. Caiu e aparentemente sentiu. Ele perdeu a bola, lá vem o Praia trava na hora H de novo Maia. Sai no contra-ataque, atenção, bola na boca do gol, Gustavinho. Ferro bate de primeira na diagonal, o goleirão toca nela, faz o sinal da cruz. Que a bola bateu meio que no ombro dele, no cotovelo. Leon tá de volta à quadra pelo Minas, bola lá na diagonal, vem o chute! Gol! Laço! Vai, é o sacão. Aí você tá vendo o lance o do gol, gol né? Que golaço, né? Pibânio. Ferro. Chega junto ali o RAP. Sai mal. Olha só o gol por cima. Não tem outro jeito pro Minas, né? Tem que arriscar tudo mesmo. Rafa. Vem pra receber aqui na ala. Bola pra ele pra matar o jogo. Pra fora. de uma chance preciosa o Praia no contra-ataque no fundo, olha o Filipinho, em cima da hora, Kaique tirou, vai de bico Lucas Sapa gol do Praia pra premiar a dedicação do Kaique Faz o gol no finalzinho de bico. Vai zerar o cronômetro. Bola no meio da quadra. Zero. Tudo está consumado na Arena Minas. Dois para o Praia, zero para o Minas.